irmãos e irmãs. A segunda leitura começa dizendo assim: alegrai-vos no Senhor. Novamente vos digo, alegrai-vos. Se o texto fala de uma forma tão clara que nós devemos nos alegrar em Deus, isso significa que Deus tem um grande desejo que nós sejamos alegres, que nós sejamos felizes. Se o padre perguntasse individualmente para cada um de vocês, você é alegre? Você é feliz? Eu tenho certeza que de muitos olhos desceriam lágrimas que diriam assim: padre, em muitos momentos eu sou alegre, eu sou feliz, mas eu também tenho cruzes, eu também tenho dores, eu também tenho sofrimento. Como que nós podemos guardar e fazer permanecer no nosso coração a alegria? Essa é uma pergunta extremamente importante. Como que nós podemos guardar e fazer permanecer no nosso coração a alegria? A alegria, ela é muito relacionada à esperança. E quando nós falamos em esperança, existem dois tipos de esperança. Existe uma esperança que é sentimento. Existe uma outra esperança que é virtude, é uma virtude teologal. O que significa a esperança como sentimento? A esperança como sentimento, ela é baseada nas nossas forças, nos nossos talentos, nas circunstâncias exteriores da nossa vida. Uma pessoa que tem a esperança como sentimento, quando as coisas vão bem, ela está feliz. Quando surgem os problemas e as dificuldades, ela passa a estar triste. É por isso que faz muito sucesso em Portugal, no Brasil, livros de autoajuda. Os livros de autoajuda vão nos ensinar como mantermos esta esperança, sentimento no nosso coração. Como nos mantermos motivados. Mas aqui não está a resposta mais profunda para termos alegria. A resposta mais profunda e verdadeira é nós termos esperança como uma virtude. Uma esperança alicerçada, enraizada em Jesus. Padre, como que eu posso ter esta esperança enraizada em Jesus? Como que eu posso ter esta esperança, virtude? Padre, gostaria... Não sei se a palavra é conselho. Padre, gostaria de refletir sobre duas coisas. Uma que vem das ciências naturais. Uma que vem de pessoas que refletem sobre o sentimento do ser humano. E a outra nós vamos... O outro conselho, o outro ponto que o padre vai referir e refletir, ele vem diretamente do Evangelho. Primeiro ponto, como manter a esperança ou como manter a alegria no nosso coração? E aqui serve principalmente para os jovens, claro, também para os adultos. Não coloque na conta dos outros os seus defeitos. Ou, se quiserem, não coloque os seus defeitos na conta dos outros. É muito comum as pessoas dizerem assim: eu sou assim porque o meu pai era assim. Eu chego atrasado na missa porque os meus pais sempre chegavam atrasados. Estava ouvindo um casal de noivos, e antes de falar do casal de noivos, de um testemunho que eu ouvi, você é responsável pelos seus defeitos. Isso é sinal de maturidade. Quando nós tomamos a responsabilidade pelas nossas ações, por aquilo que nós somos, nós já damos um passo enorme para o nosso crescimento. Então, estava ouvindo um casal de noivos, estão noivos por alguns anos, estão pensando em se casar. E o rapaz dizia assim: quando eu estou distante da minha noiva, nós estamos bem, tranquilos. Agora, quando a gente se encontra, a gente briga muito. E aí foi feita a pergunta para eles: mas cite um exemplo da briga de vocês. Ele dizia: por exemplo, a gente tem um carro. Mesmo antes do casamento, a gente comprou um carro. E eu estava limpando o carro.
gastei horas, limpei, 3 horas para limpar o carro. Limpei, deixei tudo organizado. E chegou a minha noiva e falou, essa porta do lado de dentro, ela está suja. Ah, eu perdi a paciência. Gastei 3 horas para limpar o carro. O carro está perfeito, tudo está bom. Por causa de uma porta que não está bem limpa, você vem me criticar. E aí ele continuou dizendo, sabe por que eu sou assim? Porque em casa os meus pais não tinham paciência. Porque em casa os meus pais não dialogavam. Veja, o pai e a mãe ensinou e fez coisas boas, mas ele não lembra. Agora, um defeito, um problema que teve do pai e da mãe vai ficar sempre guardando no coração, relembrando e falando para justificar o erro dele. Quando acontece uma situação como essa, ele poderia dizer 2 coisas. Ok, a porta não está limpa, vamos nós dois, a gente limpa a porta. Acabou, resolveu o problema. Ou ele podia dizer assim, realmente a porta não está limpa, vou limpar a porta. Limpou a porta e resolveu. Às vezes nós temos a tendência, mesmo de forma inconsciente, de acharmos que nós somos pequenos deuses, que precisamos sempre estar certos, sempre estar corretos, que não devemos mudar. E aí, essa tendência de nós nos comportarmos como pessoas que muitas vezes acham que são perfeitas, vai refletir no diálogo que nós temos com as pessoas que convivem conosco. A maioria das pessoas que conversam comigo e procuram um padre para aconselhamento, as pessoas não vêm perguntar coisas sobre a doutrina da igreja. A maioria das pessoas dizem assim, padre, falta paciência. Eu preciso paciência. Então a paciência que vai levar à alegria, que é muito relacionada à esperança, ela é fruto quando nós aceitamos e quando nós fazemos a nossa parte para mudar os nossos comportamentos. Apenas reconhecer os nossos defeitos, estar assim em paz conosco mesmo, não é suficiente. O Evangelho, ele é muito lindo. O Evangelho, ele é muito profundo. O Evangelho começa dizendo que João Batista preparava as pessoas para a vinda de Jesus. E João Batista, ele preparava os soldados. João Batista, ele preparava os judeus. João Batista, ele preparava inúmeras pessoas da sociedade. Então começaram a perguntar assim a João Batista, é você o esperado? É você aquele que é o prometido de Deus? E aí São João Batista, ele diz, eu não sou capaz de desatar as sandálias dele. Que ele cresça e eu diminua. Veja o que vai acontecendo com São João Batista. São João Batista, ele realizou uma missão enorme. São João Batista é a ponte do Antigo e do Novo Testamento. Mas de repente ele vai desaparecendo, desaparecendo, desaparecendo para ficar apenas Cristo nele. Para que a nossa esperança seja uma esperança virtude e não uma esperança sentimento. Aos poucos nós precisamos desaparecer para Jesus viver e aparecer em cada um de nós. Aqui está o segredo. Aqui está a grande lição de São João Batista. Aos poucos nós vamos desaparecendo, aos poucos nós vamos diminuindo para Cristo crescer e viver dentro de cada um de nós. E quando Cristo começa a viver e crescer dentro de cada um de nós, nós vamos conseguir realizar aquilo que a segunda leitura também nos diz. A segunda leitura nos diz assim, vejam, palavras bonitas, mas muito difíceis. Só quem deixa Cristo viver e reinar na vida da pessoa é capaz de realizar estas palavras. O texto diz assim, não vos inquieteis com coisa alguma. Mas em todas as circunstâncias, apresentai os vossos pedidos diante de Deus, com orações, súplicas e ação de graças. E a paz que vem de Deus, que está acima de toda inteligência, guardará os vossos corações
e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Não vos inquieteis com coisa nenhuma. Não vos inquietei com coisa alguma. Esse é o grande conselho que São Paulo dá a cada um de nós. Vamos pedir essa graça nesses dias que se aproximam do Natal. Hoje nós estamos no terceiro domingo, o próximo domingo já vai ser o último domingo antes do Natal. Vamos pedir assim a Deus, que Deus nos ajude a termos uma profunda conversão no nosso coração. Uma conversão para sermos sábios, para sabermos o que deve ser feito. Uma conversão para sermos fortes, para realizarmos o que deve ser realizado. Que acima de tudo Deus nos ajude a amar. Que acima de tudo Deus nos ajude a mudarmos o nosso comportamento. Todos nós precisamos de conversão. O padre começava a homilia e eu digo novamente antes de terminar. Nós somos responsáveis pela nossa história. Não procure justificar dificuldades, tendências, problemas, culpando os outros, culpando a história, culpando a igreja, culpando pais, culpando outras pessoas. Quando nós tomamos a nossa história na nossa própria mão, quando nós rezamos e através do nosso encontro com Deus, lutamos para transformar a nossa vida, diminuindo para que Cristo possa viver em cada um de nós, nós vamos ter uma esperança sólida, uma esperança virtude. E nada, nem ninguém, conseguirá tirar esta alegria que vem de Deus do nosso coração. Mesmo nas dificuldades, esta alegria vai permanecer, porque essa alegria não está baseada em coisas externas. Essa alegria está baseada em uma pessoa, que é o próprio Jesus.